Rapaziada do Facebook, boa. Estamos aqui na quadra JR. Se ganhar um título pelo Pirula, a gente sabe que o Lázaro merece muito esse título. É um cara batalhador, corre com o time. O que você acha que foi essencial para um placar tão largo? Porque pelo jogo não pareceu ser tão largo o placar. O que você acha que aconteceu aí? Parabéns, pelo menos. Obrigado, boa noite. Amizade. A gente chegou no vestiário, trocou uma ideia, se fechamos. Todo mundo é amigo, time adversário muito qualificado. Porém, a gente se fechou, falamos que não ia perder. E graças a Deus aí saímos com o título tão esperado. Forte abraço, uma equipe sem palavras. Já joguei lá, tenho amigos lá. Mas graças a Deus, o título ficou com nós, que é o mais importante. Vocês sabem da dificuldade de hoje, né? Não só o time deles, tava muito bom. Mas a torcida. A torcida deles atrapalha, motiva, o barulho, o foco do jogo. Começou uma hora já atrás, por causa dos focos. Atrapalhou? Ajudou? O que você achou? A equipe do Forte Abraço, tornando repetindo, é sem palavras. Os jogadores deles são muito bons, mas hoje era nosso dia. Graças a Deus, saímos com os títulos, fizemos gol que era para fazer na hora certa. Final é assim, não sei o que descrever, é uma emoção imensa, mas o importante é o título.